Para mim, por sostener a lei, que está promover o welvaart, me wak, logo pedir vir a realidade com urgência. Parlamentário Misha Raymond, a sua pergunta tocante de lançamento que tinha a ver com logo pedir. Essa aqui agora tratar com o Ministro de Salubridade, junto com a Direção de Wetgeving e Juridische Zaken, de maneira que agora indicar, está de processo hopi avançar. E agora que nada, me compreender de ambos, dos Ministros de Salubridade e Turismo e Direção de Wetgeving, com o lançamento aqui, logo que naquela e logo por dentro na vigor, agora 1 de agosto de 2023.